Pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Todo mundo na paz e no sossego. Um salve especial aí para todos os novos inscritos. Sejam todos bem-vindos ao canal Cães Brasil. Hoje estou passando aqui para falar com vocês um pouco em relação ao Barão, né? Vocês viram que eu dei algumas feridinhas. Tem alguns cães que têm leishmaniose. Infelizmente, eles dão algumas feridinhas, né? E trata, sara tudo. E depois de um bom tempo, às vezes aparece de novo, né? Então, o bom mesmo é levar no veterinário para poder fazer os exames, para poder fazer a consulta, tudo certinho, né? E ver o que, que realmente está acontecendo. No caso de Barão, o Barão já passou por todo esse processo, né? De ficar sempre mexendo com o veterinário em relação a tudo isso. Então, como já tem anos que a gente cuida dele, então a gente já está a par de como é a situação, né? Quando ele chega nessa fase das feridas, teve época que ficou bem pior, né? O pessoal que acompanha ali lembra, deu nas costas dele. Deu nas patas dianteira, traseira, debaixo do pescoço. Gente, ficou bem ruim mesmo, bem ruim mesmo. Aí teve que tentar com um tratamento pesado e ele acabou melhorando, né, no final. Então é um negócio um pouco delicado, né? Não é uma coisa simples, simples, simples. Não é, não. Então o que que acontece? A gente notou, né, que o Barão, porque ele tem problema de pele. Ele também tem a leishmaniose, que é o calazar. Em muitos lugares, infelizmente, cães que têm calazar, né, a leishmaniose, infelizmente não tem uma segunda chance. Tem gente que simplesmente manda sacrificar o animal, não quer cuidar do animal, porque na cabeça deles imagina que o cachorro, tendo leishmaniose, vai acabar contaminando também, né, passando a doença para a pessoa, para a família, né? E não para para pensar o seguinte, o que realmente passa a doença é o mosquito, né? O mosquito para ele, que é o transmissor. Então, às vezes, a pessoa até tira o animal da casa e continua criando o mosquito, né? Continua criando o mosquito. E se depois de bastante tempo ainda tiver algum problema, alguém na casa, por exemplo, pegar a leishmaniose, né? Pode acontecer aí o pessoal ainda colocar a culpa no cachorro, né? Falando, não, esse até que o cachorro estava aí, ó. Aí joga a culpa até no cachorro que nem lá mais está. Mas na realidade é o mosquito, né? Então tem que detetizar, tem que limpar o ambiente para não ficar mosquito no local, né? Tem que manter realmente a higiene. Por isso que ali na frente, sempre, quando os cachorros defecam, eu vou lá e limpo. Procuro deixar sempre limpo para evitar os mosquitos, né? Porque os mosquitos, eles gostam de ambiente úmido e sujo. Eles gostam disso. Também em ambiente não, acho que tem fruta, em decomposição, eles gostam disso, entendeu? Então isso daí é muito propício para mosquito palha, sombra e água fresca. Então o mosquito palha é um mosquito folgado, tem que tomar cuidado com ele. Até para voar longe, ele não voa assim normal igual os outros. Ele pega carona em alguns outros cães, né? E vai embora. Entra no pelo do animal e vai embora. Como se fosse um busão, né? Espera ali passar a lotação, ele entra e vai embora. Então isso é muito perigoso. Por isso que a grande maioria dos cachorros mesmo aqui, quando eu peguei, né, de vez em quando ainda pego, só não fico mostrando no canal, na rua, por exemplo, para poder ajudar de alguma forma, o que que acontece? Eu providencio dar um banho, entendeu? Porque o banho, se tiver o um mosquito ali junto, você consegue exterminar ele no banho, né? Então, se ele ficar ali junto, né? Na hora que você molhar ele fica dentro do pelo. Ele fica dentro do pelo. Aí dá pra poder matar o mosquito. E às vezes a gente não vê. Às vezes a gente não vê o mosquito nem nada. Ele é muito pequeno. Ele é pequeno e esperto. Aí tem que tomar muito cuidado em relação a isso. E outra coisa, a questão mesmo do cachorro, quando ele fica mais velho, ele fica mais sensível e tal. Também tem que observar a questão de saltar, né? O cachorro, quando ele é idoso, para ele saltar, para ele morder, para ele brincar, correr, fazer certas coisas, tem que ser tudo moderado, né? Você não pode pegar um cachorro que já é idoso e é doente, por exemplo, e querer fazer ele fazer a mesma atividade do que os outros saudáveis fazem. Não, não pode, né? Aí você está forçando o animal. Entendeu? Se ele consegue pular
apenas só levantando as patas da frente para pegar algo, você tem que deixar ele morder, né? Então, supor, você vai brincar com ele com um mordedor, ou um pneu, ou qualquer coisa assim. Aí eu não consegue pular alto, eu consegue pular baixo. Você vai lá e deixa ele morder. O cachorro brincar. Mas na hora de descer, toma cuidado. Na hora de puxar ele para cima também, levantar as patinhas dele do chão, toma cuidado em relação a isso também. Opa! Para não ficar forçando o animal, entendeu? Porque se ficar forçando o animal, aí só prejudica mais a situação, tá certo? Então, quando o cachorro é idoso, a gente tem que tomar um cuidado redobrado, né? Porque antes mesmo aqui no canal, pessoal que acompanha mais tempo, via aí barão pulando muro, correndo, né? Arrastando pneu, fazendo muita coisa bacana. Hoje em dia não aguenta mais, né? Infelizmente, hoje em dia se trata de um senhor de idade, né? Até a gente envelhece, né? E os cachorros envelhecem mais rápido que a gente aí. Então, hoje em dia, o barão, ele não aguenta mais fazer esse tipo de atividade, entendeu? A gente tem que ter muita paciência em relação a essas coisas e brincar com o cachorro de forma moderada. De forma moderada. Não sei se vocês viram aí no outro vídeo, ele tava ali na frente, aí Miúcha veio correndo e deu um esbarrão nele. Miúcha, Miúcha abriu, deu um esbarrão no barão. Barão caiu. Barão caiu com o esbarrão dela e a patinha. Caiu bem em cima da patinha que estava machucada. Aí agora ele tá meio sensível para colocar essa patinha no chão, né? Aí dei os remedinhos e tal, ele tá voltando com a patinha no chão, mas ainda tá meio cismado com a patinha no chão. Mas tá bacana. Tomara que fique 100% logo, logo, beleza? Aproveitando, um abraço especial aí para todos os membros, as membras do canal. Que Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês. Todos vocês aí que acompanham o canal, vocês que comentam, vocês que interagem, vocês que deixam o like, né? Mesmo vocês aí que não recebem as notificações, mas entram aqui no canal para poder ver se tem vídeo novo, né? Um abraço especial para todos vocês aí, beleza? Dá uma limpada hoje ali fora em algumas coisas ali. E animar para poder terminar de fazer os outros processos ali. Eu até ia dar uma limpada naquele lote ali, mas comprei até uma lima pra molar a enxada ali. Amolei um pouco, mas não ficou lá 100%, não. Vou levar ela para o cara ali passar no esmerilo. Eu acho que aí fica bom. Eu plantei uns pés de abóbora, uns negócios naquele mato ali, só que agora tá difícil achar até os pés de abóbora. Choveu muito e o mato cresceu rápido. Ou então dá um jeito ali para arrumar uma roçadeira. Nunca mexi com roçadeira, não, mas acredito que não seja difícil mexer, não. Eu queria comprar um tempo atrás aí, já tava tudo certo para comprar, mas depois aconteceu outros imprevistos, não deu para comprar a roçadeira no momento. Mas mais pra frente eu vou dar um jeitinho para arrumar uma. Aí dá para mexer lá no terreno, né? E dá também para limpar esse lote aí. Eu gosto de ver os trens. A casa de mãe mesmo lá tem as plantas, tem as plantas frutíferas. É bom demais, né? Vai fazer um suco de acerola, tem, né? Aqui não tem nada. Aí é difícil, viu? E pensa num trem gostoso, é o tal do suco de acerola, mano. E eu gosto bastante, hein? Gosto bastante mesmo. E o seguinte, gente, essa questão mesmo de cachorro, tem que tomar um certo cuidado. Agora mesmo, recente, tava conversando até com a Adriana, né? Um salve especial para a Adriana. E ela tava comentando em relação a uma cachorra que ela resgatou um tempo atrás, uma cachorra branca muito bonita, né? Porém, quando ela resgatou, tava bem magrinha, tava mal cuidada demais. Ela resgatou essa cachorra, tava cuidando, né? Achou essa cachorra. E depois de muito tempo, teve um rapaz que viu a cachorra e ficou chamando a cachorra por outro nome. Aí ela pegou e falou que não, o nome da cachorra era outro. Falou, não. Aí falou o nome, se não me engano, acho que é Mel, né? Aí quando chamou a cachorra atendeu, né? Atendeu o rapaz pelo nome. Aí o rapaz conhecia a cachorra, só pra você ver. Aí ele foi contar a história da cachorra pra ela, né? A questão da cachorra, gente, ela foi abandonada num canavial, porque infelizmente ela matou umas galinhas do ex-dono. Aí o ex-dono pegou essa cachorra e
soltou no canavial. Aí ela achou essa cachorra e começou a cuidar dela. E aí a cachorra ficou linda, maravilhosa, bonita pra caramba. Olha como que é a situação, né? Se até porque às vezes matam a galinha ou outra, a pessoa descarta o cachorro, imagina se tivesse com leishmaniose, uma doença que tem que ter muito cuidado, né, para tratar, né? Tem que ter muita atenção, o cachorro, né, não fica mais como um cachorro 100% normal como outros. A imunidade dele fica fraca, né, não fica a mesma coisa. Então, olha como que é a situação, né? Então, com certeza aí numa situação dessa iria abandonar mais rápido ainda. Ainda mais quando começasse a aparecer as feridas e tudo, né? Então, muita gente manda sacrificar quando o cachorro tem leishmaniose. Ou então, solta na rua, abandona o cachorro ou a cachorra. Nesse caso, ele abandonou porque matou galinha. Olha só. E lá na casa de mãe, para vocês terem noção, naquela época, não sei se vocês lembram, quem acompanha aí, com certeza vai lembrar. A chacina que teve na casa de mãe. Juntou Bob e Tigrão. Mataram as galinhas de mãe tudo. Não sei se vocês lembram. Quem lembra, comenta aí. Vocês lembram? Matou tudo, gente. Matou tudo. Mas chegou lá, quando foi olhar no quintal, tava galinha pra todo lado. Matou tudo, tudo, tudo. E agora, o Tigrão e o Bob já andam lá no meio das galinhas. Anda pra lá, pra cá, as galinhas soltas. Os pintos lá soltos, os frangos. Não mata mais. Por quê? Porque acostumou, né? Mas deu um rapa neles. Toda vez mesmo que eles beiravam lá o galinheiro, ela dava um rapa neles. Aí começou a soltar os pintinhos aos pouquinhos e ficava olhando, né, pra ver se eles iam correr atrás ou não. Começava a beirar, mas dava um rapa e eles corriam. Então, tipo assim, acostumou que não pode matar os pintinhos e as galinhas. Ou seja, querendo ou não, ela fez um trabalho com o Tigrão e o Bob, né? Querendo ou não, tem que fazer um trabalho. Então, tem gente que faz isso, né? Toda hora o cachorro chega pé, dá um grito, chama atenção, o cachorro sai pé, pelo ver que não é pra ficar beirando. E aí já vai acostumando, né? Antes dar um rapa, chamar a atenção, do que deixar acontecer o fato de matar, né? Porque depois, na hora que realmente mata, aí é complicado, porque se matou e você não corrige depois, não chama atenção depois para não fazer de novo, automaticamente o animal vai voltar a fazer de novo. E aí é lascou, né? Porque tem gente que não atura isso assim. O cara pega o cachorro e dá pros outros. Ou então solta na rua, como alguns fazem. E aqui na cidade, tomara que a nova administração que vai entrar aí, tomara que olhe por esse lado dos cachorros que tá na rua também, né? Porque eu não gosto muito de ficar falando nesse assunto aqui, não, porque quando eu toco nesse assunto aqui, tem gente que distorce muita coisa. Aí é ruim, né? Até aqui da própria cidade, tem uns aí que acompanham o canal, não comenta, mas tudo que eu falo aqui no canal é sábado. Então vocês aí que são daqui, né, focam um pouco em relação a essa questão aí também. Não adianta ficar aqui me mandando mensagem, esse tipo de coisa, quando o cachorro é atropelado, tá doente não. Tá certo? O negócio, eu já falei aquele dia mesmo, que eu dei uma maneirada aí, né, porque aqui é pouca gente que apoia a questão da causa mesmo, né, a causa animal é pouca gente que apoia. Então é uma situação que, mesmo que eu apoio, às vezes não tem como a gente resolver tudo. Não tem como a gente abraçar um problema com poucas pessoas. Não tem como, né? Não tem. Pra resolver um problema, às vezes precisa de bastante gente pra resolver, né? Porque às vezes o recurso tem que vir de cima, não só daqui, né? Então isso daí precisa eles lá dentro. A gente não teve oportunidade de correr atrás disso de uma forma mais formal. Então, que eles resolvam, né? Tomara que dê certo. O que eu quero é realmente isso mesmo. É independente aí, né? A questão mesmo aí é da nova administração entrando, eu quero que seja realmente próspero mesmo. A gente não pode desejar o mal, não. A gente tem que desejar o bem, né? Ganhou, mereceu, beleza. Foca nas coisas que realmente precisa. Tem esse monte de cachorro aí, tem que dar um jeito de fazer um canil, tem que fazer, pô. Dá um jeitinho pra trazer uma clínica pra cá, ver em relação veterinária aqui da cidade, né? Então, tudo isso daí
vai ajudar muito mesmo, para não ficar toda hora precisou cuidar de um cachorro, tem que pegar aqui e levar lá para Montes Claros, né? Então não é fácil a situação não, ainda mais essa estrada aí, essa BR aí é complicada. Agora mesmo, essa semana eu fui em Montes Claros e tava lá a carretona tombada do lado da pista. Não tinha sinalização, não tinha nada, gente, tombada lá. Pelo bicho é tombado naquele momento. E tava lá. A bichona. Então, e antes de eu ir, a pista tava interditada, porque tinha acontecido mais outro acidente. Se não for engano, foi envolver uma Hilux, acho que uma S10 e um caminhão, né? A Hilux e a S10 bateu de frente. Eu acho que o motorista da Hilux que morreu. E o outro ficou muito ferido também. Então, tipo assim, olha como é que é a situação, né? Então, às vezes você sai daqui, por exemplo, para ir para Montes Claros resolver um problema e arruma outro problema, né? A BR é muito perigosa. E tem gente que não conhece a BR. Aí passa rasgando, pelo visto agora vai colocar os radar aí de novo. Passei lá, estava montando um negócio lá, eu acho que é o radar. E os caras passam correndo, gente, vai rasgando mesmo. Tem vezes que você tá aí a 100, 120, e tem uns caras que passam por a gente como se a gente tivesse parado, né? Aí as faixas contínuas, e os caras passam na faixa contínua de fora a fora, aqueles bicão de morro assim, ó, as faixas contínuas, um bicão de morro, você não tá vendo nada do outro lado. E o cara vai no meio da faixa contínua, assim, ó, cortando as carretas de fora a fora. Aí ferra, que aí vem outro de lá pra cá, cento e tanto, 180 km por hora, vindo de lá pra cá, distante, em cima de um carro desse. Dá tempo de sair por onde? Dá tempo de sair não, moço. Dá tempo de sair não. É perigoso acontecer um negócio, pá, bater e o cara ainda continuar indo embora dirigindo sua alma. Chega lá no destino sua alma. Nem sabe o que aconteceu lá atrás, lá, tanta velocidade que tava. É só ver o flash, tirou só uma foto, já era. O corpo ficou pra trás e a alma foi embora. Então os caras aí, moço, que correm demais. Muito mesmo, muito. E é igual eu tô falando. Mesmo a gente andando certinho, a gente ainda corre risco. A imprudência é demais. No trânsito, se o pessoal respeitasse a sinalização, andasse afastado do carro da frente, cortar o carro da frente no lugar onde que realmente tem visão para cortar, né? O lugar que realmente pode, é permitido fazer ultrapassagem, eu falo com vocês a verdade que dificilmente ia ter acidente, cara. Dificilmente ia ter acidente. E em vários lugares aí na beirada da pista, colocar aqueles bancos de brita, né? Que aí se um carro perder o controle, uma carreta perder freio, qualquer coisa do tipo, tiver um banco de brita daqui, dá pro cara chegar e jogar o caminhão, a carreta, para poder estar freando, né, o veículo, que ela entra no banco de brita e as rodas fundam, né? Aqui mesmo na BR aí, não tem isso, então tinha que ter. Então são tantas coisinhas simples que fazem uma diferença muito grande, salva a vida. Tem uns lugares aí mesmo que tem aquelas proteções, tipo um zinco, né? Na beirada da pista, de fora a fora. Aí eu fico pensando, moço, isso é um, no meu ver, um perigo muito grande. E às vezes o caminhão, ou então o carro descontrolou, ele bate no negócio daquele, em vez de ele sair pro mato, ele bate e roda pro meio da pista. Aí vem outra carreta, e termina de esbagaçar e tudo, entendeu? Antes de sair da pista do que bater num negócio daquilo, uma muvuca daquela, né? Então aí na BR eles colocam muito aquilo, parece que até pra matar o povo mesmo. Ah, pra evitar que o cavalo entra na pista, não sei o quê. Nossa, é cada coisa. Mas a hora que a carreta vem e bate no negócio daquilo lá, você tá doido, moço. Ou então um carro pequeno bate no negócio daquilo lá, corta o carro todinho. Tem vira praticamente uma faca, né? E por que vocês não olham? Isso aí que tem que ficar de olho, né? Em relação a... Por que não tira aquilo lá e coloca um banco de brita? E antes do banco de brita, antes de chegar no banco de brita, né? Aí sim, coloca as muretas lá do outro lado, né? Que aí evita que cavalo entre, né? E evita também que carro, ou então carreta, que estiver desgovernado aí, não bata em outros veículos na pista, né? Consiga sair fora. Então são coisinhas que a gente vê na BR, que poderia fazer muita diferença.
E aqui na BR aqui, 251, que eu conheço, não tem isso. Boa parte dela subindo pra cima, essas bandas mesmo aqui indo pra Bahia, né? Nunca vi, não. Né? Então, a 116 também, pelo visto, eu acho que não tem também. Então, é uma coisa que tinha que ter. 116 ou 121? Acho que é 121. Acho que eu falei errado. Não tem, né? Então, tinha que ter. E a manutenção disso, acho que seria muito barata, que é só brita. É só fazer um banco de brita. Que manutenção que vai ter? Só você alguém parar lá com a caçamba e começar a roubar a brita, né? Já pensou? O cara ir roubar a brita de um negócio desse? Ai, lava, lava, cada vez mais lava, mais aparece coisa pra lavar. Ô, menino. É igual eu já falei algumas vezes. Vasilha de cozinha é igual cachorro de rua. Mesma hora que você resolve um problema, aparece mais. Toda hora aparece. Por isso tem que ter paciência e tem que ter cautela, né? E também tem que ter paciência muitas vezes é com algumas pessoas que às vezes não entendem algumas situações. E às vezes falam algumas coisas desnecessárias, que é só Jesus na causa, né? Mas o bom aí é que a grande maioria são pessoas positivas, né? Pessoas boas de coração. E isso daí faz toda a diferença, né? Gente, tô aí nessa, mete um like, clica nesse joinha, se inscreva no canal se não é inscrito e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!